É impressionante esse caso da Samarco, né? Ainda haver vazamento na região. Mais um mês depois, quer dizer, a demora da ação das autoridades e principalmente junto à fiscalização do governo federal e, se necessário, aplicando novas multas, né? Só se resolve essa questão com prejuízo à empresa. Se ela não tem prejuízo, ela vai demorar mais tempo para consertar. E o que chama atenção também, nós tivemos conversando com o governador do Estado do Espírito Santo hoje pela manhã, é que eles estão aguardando a formação de um fundo administrativo fora da estrutura dos estados e das prefeituras. Porque se entrar o dinheiro, os 2 bi, nas prefeituras, some. Tem de ser um fundo administrado independente, organizado pela sociedade civil, com participação, tudo bem, dos governos, inclusive do governo federal, mas independente para que esse dinheiro seja utilizado exclusivamente na recuperação do Rio Doce e na desastre econômico que atingiu milhares e milhares e milhares de brasileiros, alguns que perderam suas casas, seus laços de sociabilidade, sua história de vida e alguns que não sabem onde vão poder trabalhar. Quer dizer, então é gravíssimo. Agora, se esse fundo de 2 bi, do jeito que o governo é rápido, o governo federal especialmente, quero ver quando é que vai ser criado e quem vai efetivamente administrá-lo, né?